sono. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu por obra do Espírito Santo. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oremos. Infundi, Senhor, vos rogamos a vossa graça em nossos corações, para que nós que conhecemos pela anunciação do anjo a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, por sua paixão e morte na cruz, cheguemos à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito boa noite, caríssimos irmãos e irmãs, na mesma fé em Jesus Cristo. Paramos aqui numa praça, estamos em viagem e para não fazer na estrada dentro do carro por conta da iluminação, achamos esta praça belíssima e paramos aqui para poder fazer esse momento da hora da bênção, a hora da Ave Maria com vocês e continuar o nosso retiro que da sequência no oitavo capítulo do livro Não Aguento Mais. Muito bem, vamos comigo aqui para o oitavo capítulo, daquele rabiscozinho no nosso sumário. Você confia em quem? Pronto. Vamos lá na página 44. Pode chegar um pouquinho mais pertinho, Jorgito Zun, também? Isso. Jorgito e Zun são os meus cinegrafistas, né? Então, se sair o vídeo mal feito, a culpa é do Jorgito e do Zun. O Jorgito tá no Instagram e o Zun tá no Facebook. Vamos ver se eles prestam para pelo menos serem cinegrafistas. Fazer uma filmagem profissional. Vamos ver. Eles vão conseguir. Bom, vamos lá. Você confia em quem? Vivemos dias de prova, é muita crise, crise moral, crise econômica, crise política, crise de recursos naturais, crises de epidemias, crises de pandemias. Eu escuto pessoas dizendo que não há nada, que não dá para confiar em ninguém. Nesse nosso encontro de hoje, nas páginas deste livro, eu peço que você dê aquela paradinha e pense: em quem você confia? Faça uma lista mental. Depois disso, vamos continuar a nossa leitura e voltar a ler. Queria até que você anotasse aqui, nesta parte branca, tá vendo? Ó, anote aqui, ó, o nome das pessoas que você confia. Eu disse que esse livro é pessoal, né? É um livro
que você não vai emprestar e que você não vai dar. Até porque se você tiver que dar um livro para alguém, você vai comprar. Então, se você tiver que emprestar, você vai emprestar o outro. Porque isso é bem pessoal. Ao longo do nosso encontro, do nosso retiro, nós vamos fazer anotações, vamos rabiscar, vamos sublinhar. Então, é importante que este livro seja seu, algo pessoal. Então, você pode escrever aqui, nome de pessoas que você confia. Vamos lá, deixa eu colocar aqui. Bom, vamos seguir então com a nossa leitura. Na lista que você acabou de pensar, tem muita gente. Quem é que está nela? Sua mãe? Seu pai? Seu melhor amigo? Seu irmão? E Deus? Lembrou de colocar Deus em sua lista? Vou contar aqui uma história muito linda sobre Paulo. Ele foi preso por pregar sobre a ressurreição. Mas Paulo tinha uma confiança tão grande em Jesus Cristo, em Deus, que ele era pura coragem. Ele não se deixou abater pela perseguição. Pelo contrário, por ter confiança, por crer no Senhor, Paulo jamais negou Jesus. E mesmo preso, ele continuou a afirmar e a declarar a sua fé. Vamos ler mais um trecho de Atos. É a Ave Maria, né? É quando... Sim. Ó, nós estamos atrás de uma igreja bem centenária e agora mais na frente. E tá tocando a Ave Maria, ó. Só que essa igreja tá com horário atrasado, viu? Porque, ou eu entrei muito cedo? São 6h10 já? É, o padre aqui começou a oração da Ave Maria 10 minutos atrasado. Mas enfim, vamos seguir nossa leitura. Leitura dos Atos dos Apóstolos, capítulo 22. Querendo saber com certeza por que Paulo estava sendo acusado pelos judeus, o tribuno soltou, mandou reunir os chefes dos sacerdotes e todo o conselho dos anciãos. Depois fez trazer Paulo e colocou diante deles. Sabendo que uma parte dos presentes eram saduceus e a outra parte eram fariseus, Paulo exclamou no conselho dos anciãos: Irmãos, eu sou fariseu e filho de fariseus. Estou sendo julgado por causa da nossa esperança na ressurreição dos mortos. Apenas falou isso e armou-se um conflito entre fariseus e saduceus, e a assembleia se dividiu. Com efeito, os saduceus dizem que não há ressurreição, nem anjo, nem espírito, enquanto os fariseus sustentam uma coisa e outra. Houve então uma enorme gritaria. Alguns doutores da lei do partido dos fariseus levantaram-se e começaram a protestar, dizendo: Não encontramos nenhum mal neste homem. E se um espírito ou anjo tivesse falado com ele? E o conflito crescia cada vez mais. Receando que Paulo fosse despedaçado por eles, o comandante ordenou que os soldados descessem e o tirassem do meio deles, levando-o de novo para o quartel.
Na noite seguinte, o Senhor aproximou-se de Paulo e lhe disse: Tem confiança. Assim como tu destes testemunho de mim em Jerusalém, é preciso que sejas também minha testemunha em Roma. Toda vez que eu leio esse texto, e olha que eu já li, já estudei de incontáveis maneiras, eu me emociono. Imagine que em um dos momentos mais difíceis de sua vida, depois de sua prisão, o Senhor aproximou-se de Paulo e pediu que ele tivesse confiança. Isso mesmo, a palavra é confiança. Vamos buscar esta palavra. Quantas pessoas tem aí, Jorge? 2.800. E aí, Zoom? 2.000 pessoas e 100? Pode falar. 2.100 pessoas. 2.100 pessoas. Então, Jorge está ganhando de você. Com ele está 2.800 pessoas e com você 2.100. O pessoal tem que acordar. Sua moral está lá embaixo, hein, Zinho? Mas vamos continuar. Não me distraia. Sublinhou aí a palavra é confiança. Vamos lá para cima. O Senhor aproximou-se de Paulo na prisão e disse: Tem confiança. A palavra de Deus para mim e para você nada mais é do que esta. Confiança, sublinha pela terceira vez. É preciso acreditar e confiar em Jesus Cristo, em Deus. Sublinha isso. É preciso acreditar e confiar em Jesus Cristo, em Deus. E não digo apenas nos momentos de calmaria. Temos que confiar, que provar nosso total respeito nas situações mais difíceis. Arrisca isso. Não adianta você ter confiança nos momentos de calmaria. Temos que confiar e temos que provar que o nosso total respeito deve se dar nas situações mais difíceis da nossa vida. Falar em confiança quando tudo está bem é muito fácil. Rabisca isso. Mas eu quero ver se você é cristão de verdade, se você é cristão para valer. Se você acredita em Jesus Cristo quando vierem as provações. Sublinha isso. Mas eu quero ver se você é cristão de verdade, se você é cristão para valer, se você acredita em Jesus Cristo quando vierem as provações. E é isso que eu tenho para dizer para você aqui neste ponto do livro. Problemas todos nós temos e sempre vamos ter. A diferença é justamente a forma de superá-los. Vamos rabiscar isso? Problemas todos nós temos e sempre vamos ter. A diferença é justamente a forma de superá-los. Conhecer Jesus Cristo, confiar no Senhor, vai te fazer uma pessoa diferente. Rabisca isso. Conhecer Jesus Cristo e confiar no Senhor vai te fazer uma pessoa diferente. Ainda que venham as noites traiçoeiras, ainda que a cruz seja pesada, ainda que venham as perseguições, nós somos pedras preciosas de Deus. Nós somos joias raras de Deus. Deus é muito maior do que as nossas provações, do que as nossas dificuldades. Rabisca isso, olha, está rabiscando? Acompanha comigo. Viu? Muito importante isso. Vamos seguir. Sabe o que eu faço quando coisas ruins acontecem? Como eu confio em Deus, eu não dou muita audiência para o mal. Vou dar ibope para coisa ruim? Não. Eu vou é pensar diferente. Eu vou olhar as coisas boas e colocar Jesus Cristo na frente e dizer de boca cheia: Eu confio no Senhor. E tudo passa, meu irmão. Tudo passa, meu irmão. Só não pode passar a confiança que temos no Senhor. Vamos rabiscar isso também? Eu vou fazer um rabisco diferente, um quadrado assim, ó, porque este último parágrafo, ele é um parágrafo muito legal. Você poderia fazer o mesmo, olha, tá vendo? Ó. Isso. Aqui está exatamente o segredo deste capítulo. Estou dando uma dica para vocês. Sabe o que eu faço com as coisas ruins que acontecem?
como eu confio em Deus, não dou audiência para o mal. Uma vez, uma freirinha que já morreu, lá de Braslândia, em Brasília, ela era da congregação das irmãs do Menino Jesus, Oblatas do Menino Jesus. Uma irmãzinha bem velhinha, 90 e tantos anos, não esqueci o nome dela. Um dia eu falando sobre as coisas ruins, sobre o mal que acontecem que aconteceu na minha vida, ela me disse assim: meu filho, não dê ibope para o mal. Olha que ela usou essa palavra ibope, eu inclusive coloquei aqui, ibope e audiência. Mal sabia ela que anos depois eu estaria na televisão trabalhando com ibope e com audiência. É isso que a gente precisa fazer, não dá ibope para o mal, não dá audiência para o mal. Às vezes sai uma matéria dessas fake news aí, desses sites, desses blogueiros, desse povo que não tem o que fazer, e a maioria deles tem pouquíssimos seguidores, e aí alguém me manda, printa e manda: olha, padre, você viu que saiu no site fulano de tal falando que aconteceu isso, que aconteceu aquilo com o senhor? Eu digo: nem liga pra isso, não dê ibope pra isso, não dê ibope pro mal. E quando você não revida, quando você não responde, quando você não dá ibope, aí o mal, ele, por si só, ele se enterra, ele morre. Mas se você ficar dando ibope pro mal, você vai aumentar a audiência do mal na sua vida. E aí você vai sempre viver uma vida cheia de coisas ruins. Então, quando alguém fizer fofoca a seu respeito, quando alguém falar mal de você, quando alguém fizer o mal para você, não dê ibope, não dê audiência para o mal. Dê ibope e dê audiência somente para o bem. Você vai ver a diferença. Tudo vai passar. E confiar no Senhor. Assim como Jesus falou para Paulo, quando aproximou-se dele na prisão e disse: tem confiança? Jesus está dizendo para você e para mim hoje: tem confiança. A palavra é confiança, confiar. Confia no Senhor todas as suas preocupações e Ele cuidará de nós. Vamos fazer a nossa oração, na página 49. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Com a autoridade de Jesus Cristo, eu te expulso da minha vida, Satanás. Eu te expulso do meu trabalho, da minha casa, da minha família. E digo agora, em nome de Jesus Cristo, pelo preciosíssimo sangue: vai embora, sai da minha frente, sai do meu caminho com tudo o que há de ruim. Eu tenho certeza de que já venci essa batalha. E sabe por quê? Porque eu confio plenamente em Jesus. Eu confio plenamente em Deus. Em todo momento, por todo o meu caminho, Jesus está na minha frente. É Ele quem me defende. É Ele quem me dá força. É Ele quem me ampara quando necessito. Pois sei que jamais, em tempo algum, Ele vai me abandonar. Por confiar plenamente no Senhor, em Deus, meu Pai, eu vencerei e jamais negarei teu nome, Senhor. Deus te abençoe, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu gostei desta oração que fiz. Eu também gostaria de sublinhar esta oração como, até agora, a melhor oração e a oração que mais me tocou, por enquanto, até este oitavo capítulo. Queria sugerir para você que você rezasse essa oração hoje à noite, antes de dormir. É uma oração muito poderosa. Eu vou escrever aqui: por enquanto. Eu digo por enquanto porque temos ainda mais capítulos pela frente. Essa é a oração que mais me tocou. Faça essa oração hoje antes de dormir. É uma oração que tem autoridade, aonde você expulsa da sua vida Satanás, aonde você expulsa da sua vida todo o mal e aonde você declara confiança em Deus. É uma oração de libertação. É uma oração de libertação.
Coloque o QR Code, a câmera do seu celular no QR Code desta oração hoje, antes de dormir, e reza comigo esta oração, tá bom? E amanhã nós estaremos juntos, se Deus quiser, mais uma vez, para o nosso 9º capítulo. Você quer ser curado? Esse será o nosso próximo tema, que vai ser amanhã às 6 horas da tarde, na hora da bênção, na hora da Ave Maria. Muito obrigado pelo seu carinho, vamos seguir nossa viagem. Pega aqui, Zélia, por gentileza. Amanhã estaremos juntos, se Deus quiser, 6 horas da tarde. Muito obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Quantas pessoas tem aí, Jorginho? 3.270. 3.270 pessoas. E aí, 2.200. 2.200. É. Quer dizer que está faltando 1.000 pessoas com você para chegar perto do Jorginho. É. 3.200 com o Jorginho e 2.200 com você. Amanhã, Zé, vamos fazer o contrário. Você vai transmitir pelo Instagram e o Jorginho pelo Facebook. Quem sabe aí vai crescer o número de pessoas que vão seguir a gente pelo Facebook, tá bom? Amém. Então temos aí quase 6 mil pessoas assistindo a gente. Deus abençoe, dona de casa, já deu 20 minutos, são 6h20. Vai fazer a comida pro seu marido, que eu tenho que continuar a minha viagem. Um abraço, até mais. Bom.